Brother, na town não vale a pena, meu. Aqui no Nissan pior, a partir daqui de Nissan para lá à frente, toda a town está mal. Está mal aqui. Está tudo fodido. Olha lá os carros, como é que estão. Olha lá o que está a acontecer. Olha lá o que está a acontecer. Olha lá os carros como é que estão a andar. Olha lá. Eu não vou arriscar a fazer isso. Nada.